Pessoal, 22 de janeiro, hoje é aniversário do MST. Parabéns a todos os companheiros e companheiras que lutam para democratizar o uso da terra no Brasil e aqui em Minas Gerais. O MST é para a gente uma lição daqueles que trabalham a terra, que produzem alimentos, alimentos orgânicos, alimentos saudáveis. O MST a gente tem um carinho especial por ele. É também um movimento de trabalhadores e trabalhadoras que se aglutinam e são solidários a todas as campanhas que acontecem no Brasil e até no mundo. O MST tem dado um exemplo de dignidade de organização social. E aqui, hoje, nós fazemos uma reunião de uma organização de pré-campanha aqui em Belo Horizonte. Mas a gente não esquece do trabalho que precisa ter pelo interior do Brasil afora. Está aqui comigo a Neila, que está exercendo uma função importante no governo Lula, que é a nossa coordenadora e presidenta do INCRA aqui em Minas Gerais. Não é isso, Neila? Viva o MST! Viva o MST! Parafraseando o Brecht, há homens que lutam um dia, há movimentos que iniciaram uma luta e que são essenciais para o Brasil. O MST é um desses movimentos essenciais. A luta pela reforma agrária é uma luta de todos nós e o MST é essencial para que a gente avance e garanta o direito à terra para toda a população. Viva o MST! Viva o MST! A luta é para valer! MST! A luta é para valer!